Oi galerinha, no meu canal, eu estou aqui pra mostrar a moeba. Eu já pus, ó. Eu ponho água e depois, gente, meu coisa acabou. E eu já pus a tinta. E, gente, agora pá, ó. Eu vou fazer bem pouco, tá? Senão ela captar aqui. Você nunca postou vídeo de slime? Você está vendo que eu tô postando vídeos de slime, tá? Eu não abri direitinho. Colocar. Só que eu não coloco pequeno. Pera aí. Uma coisa pequenininha. Tá nessa. Muito inteligente, hein? Pode ver onde que derrubou dentro. Eu vou mostrar. Ai. Esse negócio assim, Podia a câmera. Mãe, pega a pasta pra mim. Eu vou pegar minha pasta, eu só tenho aquela. Tem outro lá dentro da gaveta. Pode colocar água. E foi o meio copo de água. Ele vai esperando. Despeja e mexe. Quer dar uma consistência? Tipo de moeba mesmo? Tá, não tá dando. Ó, eu já passo do pote. Eu tô colocando esse pote aqui, ó. Então, tudo dentro do pote, não vai tirar mais. Esse pote aqui, que ele não gruda. Não acontece nada com ele, então acho melhor ele. Você vê que ela não soltou do pote, põe mais uma colherzinha de água. Colherzinha, hein, gente? A minha já está soltando do pote. Tá, a minha tá quase bem. Vai ser melhor pra gente mexer com a colher. Eu mexo com a colher, quem quer mexer com a mão agora, está no nível de pegar com a mão. Só não vou pegar, gente, porque depois a tinta da caneta manchou toda a minha mão. Ai, gente. Manchou. Aqui. Tá vendo? Eu vi que tá a mão de eu não vou mexer com ela. Mesmo sem ver da ponta. Só, eu gosto de vocês mexer com a mão. Quem gosta de mexer com a mão, tirar a colher e mexer com a mão, mexe. Que não vai ter problema nenhum. A minha está soltando do pote. O celular da minha mãe, gente, não tá problema. Já eu vou arrumar. Ainda não soltou muito bem, gente. Só foi meu celularzinho. Coloca um pioneiro dentro.
Vamos experimentar. Bom, Totocomar detergente. Já tá querendo soltador. Pode. Tipo, mais uma coisinha. Eu não peguei calmon. Não tô evitando água, gente. Tá? Eu não vou mostrar pra vocês, gente. Porque ela tá... Ela coisa... Depois que eu pus... gente, tá querendo... Só pode. A gente não se preocupar, dar um pouquinho de água. Porque ela vai ficar assim mesmo. Com água na primeira vez. Aí depois ela vai no poste, que nem a minha tá coisa acontecendo. E isso daqui tá com cheiro de remédio, ó. Toma, gente, toma. Remédio. Não. Esse remédio é ruim. E você põe o ventilador. E você falar que vai ser importante. Aí depois eu vou limpando essa colher. Meu Deus, nossa, não tem jeito. Não tem jeito não. Só que não põe na boca, daí isso aqui vai cola, vai pasta. Não foi nenhum. Gente, agora daqui a pouco eu vou com vocês. Eu vou desligar. Essa aqui foi a parte 1 do slime, né? Gente, ninguém aqui tem 2 de slime, né? Eu tenho. Tudo pra mim, então deu tempo de mostrar. Tem a parte 2 pra mim. Não sei pra vocês. Põe datas. Tá bom, né? Eu vou escorrer. Então, eu acho que por aqui tá bom a parte 1. Parte 2 vem depois. E a parte 3 nunca. Tchau, tchau, gente. Esse foi só um pouquinho do vídeo de slime. Põe na geladeira. Põe na geladeira por 1 hora. Depois, gente, quando eu tô voltando, aí eu mostro pra vocês como ele vai ficar. Beijinhos!